Oi meninas, tudo bem com vocês? Espero que sim. Espero que vocês estejam bem, tá? Mas se não tiver, vamos tratar de fazer ficar. Agora vamos lá para qual é a dica de hoje, Lilian? Olha, hoje eu tô empolgada, hein? Olha o que eu trouxe para vocês, gente. Olha que escândalo! De laço, lindo, leve e maravilhoso. Sabe o que é melhor? Não gasta nem 2 metros de fita. Aqui eu não gastei nem 2 metros de fita para fazer esse laçarote. Isso mesmo. E ó, que dica é essa, Lili? Gente, eu me inspirei, tá? Aqui eu tô usando a base do laço Love e a base do laço Miss, porém. Essa montagem aqui eu me inspirei lá no Laços e Fita da Fê, tá? Então, ó, a inspiração veio da Fê e ela fez com essa fita, né? Que eu sou apaixonada. Aí eu já fiz com essa, tá? E eu vou trabalhar eles no bordado, que agora eu vou vir com a pegada pro inverno do bordado. Então vamos lá, vamos embora aprender a fazer esse laço. Então vamos lá, porque agora o assunto vai ficar sério, hein? Hoje tem uma novidade. Eu peguei os números das fitas para vocês, tá? Então aqui, ó, eu vou estar trabalhando. Deixa eu mostrar. Tô guardando a embalagem só por causa de vocês. Antes eu jogava fora e colocava na gaveta, gente. Por isso que eu não passava a numeração. O azul é o 92, tá? O vermelho é 165 e o amarelo é o 114, tá? Tá aí, ó. A numeração, as medidas, tá? A numeração eu já passei, agora vamos para as medidas. Sendo que além dessa medida aqui, essas medidas foram para esse laço aqui. Também vai ser para isso, só vai ter, vai ser opcional. Eu vou estar colocando, Cris, vou colocar agora, porque eu imaginei que a fita vai ficar molinha, tá? Perto do que eu vou fazer. Então, ó, eu vou estar mostrando aqui para vocês saberem como vai ser essa inspiração na hora de cortar a fita. 49 centímetros é para esse laço aqui, tá? É o de cima. 53 centímetros na marcação de 7,5 é esse lacinho aqui que faz esse contorno. E 54 centímetros é para esse lacinho aqui de baixo, tá? Os opcionais aqui são esses dois pedacinhos de 13 centímetros, tá? Que é esse aqui. E o 40 centímetros, que é um que eu vou colocar aqui por dentro. Só vai pegar aqui por dentro. Então, vamos lá, meninas. Agora eu vou passar para vocês, tá? A medida do bico de pato. Eu escolhi colocar, tá? Porque vai ser nesse tema aqui. Um aplique de biscuit. Aqui ele já tá preparado, viu? Eu coloco um pedacinho de feltro com a Tec Bond, tá? O bico de pato eu vou estar usando 7,5, tá? Por quê? Porque eu estou colocando um aplique Então de vamos biscuit. Ó, lá. meninas, aqui eu separei por laço, tá? Esse pedaço aqui, que é o vermelho, ele é o de 54 centímetros, que é o de baixo, tá? A base do laço. Esse daqui é o de 53, tá? Que é aquela parte no meio do laço. Esse daqui é o de 13 centímetros, que é o opcional, tá? E esse daqui é o de 40 centímetros, que também é opcional. Vou separar assim por laço para ficar mais organizado, tá? E esse daqui é o de 49 centímetros, que é o de cima. Então, vamos começar pela base, tá? Para ficar mais fácil, ó. Para fazer a base, você pode fazer no gabarito, tá? Que é o laço que vai ficar por baixo. Então, você pode fazer no gabarito ou você pode fazer assim na mão. Vamos lá, você vai segurar a fita dessa forma assim, jogando aqui para trás, tá vendo? De ladinho. Aí você puxa, você roda, aí você volta, tá? Você vai fazer o laço cruzado na mão, tá vendo? Vai ficar dessa forma aqui, ó. Aí você vai pegar a cola de silicone, tá? Para fazer isso aqui, ó. Vai colar a pontinha, tá? Não precisa colocar muita coisa, tá bom? Ali, ó. Ok. Ó, feito isso, você centraliza ela aqui, tá?
fazendo um X. E nisso você vai ir acertando, tá? Ali, ó. Você vai botar pontinha com pontinha, tá? Olha lá. É só conferir aqui. Aqui tem que estar fechadinha aqui também. Tem que estar batendo as pontinhas ali, viu? Ó. Aí, feito isso, tá? Pra te dar um apoio, você coloca o bico de pato aqui, tá? Pra segurar. Gente, pode colocar aqui bem próximo ao meio. Só não coloca no meio, porque você vai precisar dobrar pra poder centralizar ali, ó. Aí você faz uma marcação aqui, ó, tá? Aqui e aqui, tá? Vamos desdobrar, segurando firme. E a costura vai vir aqui, tá? Então você vai fazer isso aqui, ó. Um, tá? Ó. Um, o dois, vem pra cá. O três, o quatro. O 5 e o 6, tá? Olha lá, lindo, ó. Nisso vamos fechar, tá? Eu vou puxar ali, ó, e vou voltar, olha lá, tá? Ó, não aperta muito, e quando você for fazer esse laço, evita apertar, segurar aqui, tá? O bacana é você deixar ele bem assim, tá vendo? Agora eu vou cortar aqui que nós já vamos para o segundo laço. Ó, primeiro tá pronto, olha que lindo. Nós vamos trabalhar com essas fitas aqui, as quatro, tá? Ó, eu vou pegar essa daqui, tá? Que é de 53 centímetros. Eu vou dobrar ao meio, tá? Feito isso, eu vou selar aqui, eu quero fazer uma marcação aqui, tá vendo? Aí você vai ficar com as duas pontas seladas ali, ó, tá? Você coloca ponta com ponta certinho. E você vai pegar aqui, ó, no 7,5, tá? Aqui. Nós vamos colocar um alfinete de cada lado, olha lá, tá? Pronto. Então, ó, com os alfinetes marcando os 7,5, nós vamos abrir e ajustar. Agora eu vou abrir a fita, tá? Dessa forma aqui. Vou pegar esse outro pedaço de 40 centímetros, tá, gente? Vou selar as pontas, vou marcar ao meio, ali, ó. Essa aqui é opcional, tá? Você não precisa usar. Eu não usei no jeans. Aqui eu só quero, devido estar trabalhando com aplique, tá? Aqui eu só quero dar uma firmeza na fita, tá? Então, ó. Eu vou pegar aqui nessa ponta, olha lá, ó, nesse alfinete, vou fazer isso. E vou pegar no outro alfinete, tá? Pra segurar. E vou fazer isso aqui também, tá? Então agora o que que nós vamos fazer? Ó, eu vou pegar essas duas pontas e vou unir, olha lá. Ficando nesse detalhe aqui, ó. De gola de camisa, gente. Ali, ó, o alfinete aqui e o alfinete aqui, tá? Aí você vai ver que ficou aqui, ó, um V. Aí eu vou tirar o alfinete e vou colocar aqui. Esse outro alfinete aqui eu vou descartar, tá? Agora nós vamos fazer isso aqui, ó. Eu vou pegar a marcação e vou trazer aqui, tá vendo? Vou tirar o alfinete e vou marcar segurando tudo. Olha lá. Ele vai ficar dessa forma aqui, tá? Eu vou deixar por enquanto aqui, porque nós vamos trabalhar agora com essas duas aqui, os dois pedacinhos de 13 centímetros, tá? Então, ó, vou pegar um pouquinho de cola de silicone. Você pode usar a sua marca de preferência, porque cada pessoa gosta de uma marca. Eu gosto muito da Tech Bond, tá? Tem outras também que eu uso bastante. Então, ó,
Ok. Agora eu vou virar ali, ó, que essa aqui é a parte de trás, tá, gente? Você tá vendo aqui, ó, nessa marcação, aqui nesse biquinho, você vai colocar essa fita, tá? Dessa forma aqui. Aí, se você virar, você vai ver que aqui, tá? Sobrou 1 centímetro certinho, tá? Então, agora nós vamos começar no alinhavo. Então, vamos lá, ó. Um, dois, tá? Vou conferir para não sair do lugar, tá? Ó, deixa eu tirar esse alfinete aqui, que ele tá me atrapalhando, tá? Ó, um, dois, três, quatro, quatro, puxa, cinco, seis. Você vira atrás para poder ver se tá pegando a fita certinha e retinha, tá? Sete, oito. São 8 pontos, tá? Vou tirar o outro alfinete. E nós vamos fechar puxando para poder arrumar. Olha lá. Olha, ele já vem armado. Ó, eu vou voltar, tá? Não vou cortar a linha, tá? Deixa eu puxar aqui. Não precisa fechar muito. Ali, ó. Olha que lindo que ele já vai ficando, gente. Agora eu vou pegar essa base aqui, tá vendo? E vou colocar aqui. Essa fita parece que tá saindo desse laço, né? Esse é o fantástico de você brincar com as cores, tá vendo? Ó, vou fazer isso aqui, vou dar duas, três voltas unindo os dois laços, ó. Agora eu vou subir com a agulha, tá? Vamos lá. Puxar porque passa por dentro da cola de silicone, das fitas, né? Então, ó, prontinho. As pontas nós só vamos cortar no final, tá? E mais um laço. Já está pronto. Olha, gente, que escândalo, tá? Nós vamos agora para o próximo, tá? Agora nós vamos para o último laço, tá? Bora selar as pontas, tá? Ó, fazer a mesma coisa, gente, do laço de baixo, tá? Vou segurar aqui e vou rodar. Vou fazer mais devagar, ó. Eu pego a ponta da fita, seguro dessa forma, tá? Pro lado do dedão. Passo retinho atrás, faço um X na frente. Aí pego aqui. Então, ó, só que eu vou passar a cola, tá? Muito pouca coisa, só para segurar mesmo, ó. E vou unir as pontinhas, tá? Trago aqui para baixo, ó. Dou aquela esticada, olha lá, gente, centralizando. Aí eu vejo, tá, ó, se tá batendo pontinha com pontinha ali. Ó, tá certinho, olha lá. Certinho, viu? Aí você coloca um bico de pato. Vê aqui atrás se tá certinho. Você traz aqui, tá? Pontinha com pontinha. Aí faz uma marcação aqui desse lado e uma aqui desse. Aí nós vamos abrir, tá? Ó. Vamos pegar a agulha. Então, um, dois, ó. Um é aqui fora, tá, gente? Dois, três, quatro, cinco, seis. É fora também, olha lá. Fechei. Puxei, segurei, voltei. Ah, ok, não preciso de mais nada.
Agora, como minha linha aqui tá fina, tá pequena, né? Que eu vou fazer? Ó, eu vou colocar com cola. Então, vamos lá? Então, ó, eu vou passar a cola aqui, tá? E vou colocar o lacinho desse jeito aqui, ó, tá? Eu deixo ele bem assim mesmo, tá vendo? Eu não encaixo ele ali dentro, não. Eu gosto dele assim, tá? Então, agora nós vamos fazer o acabamento com o bico de pato, tá? Vamos lá? Então, eu vou pegar aqui, ó, cola quente aqui, cola quente na lateral, tá? Fita número 2, eu tô trabalhando com azul, tá? Mesma numeração da número 9. E vou passar aqui, ó, unindo os laços, tá? E vou arrumando, sem deixar a fita virar, tá? Agora eu vou fazer o mesmo aqui, ó. Vamos lá, abrir um pouquinho, passar a cola quente aqui e aqui. E vou descer com a fita número 2. Olha lá, fazendo o acabamento. Olha que lindo que ele vai ficando. Ainda vou colocar detalhe nele. Bora, gente. Ó, agora eu vou pegar. Vou fazer isso aqui, tá? Prontinho. Segurei o bico de pato por aqui, tá? Vou abrir pela base. Isso eu ensino para as minhas clientes, tá? Cola quente aqui. Fita número 2. Cola quente aqui. Passando a fita. Olha lá, segunda. Tá bem arrumadinha. Aqui eu vou cortar, ó. Vou dar uma selada, tá? Agora eu vou pegar aqui, vou passar um pouquinho de cola ali e cola aqui no bico de pato, ó lá. Agora eu vou pegar a tesoura, peraí, para me dar um apoio aqui. Que eu não quero meter o dedo na cola quente, não. Ó, vamos embora espalhar bem a cola lá. Ok. Olha aqui o acabamento, como fica atrás. Tirar esse fiapo aqui. E agora em cima. Olha que lindo, gente. Muito lindo. Mesmo colocando aqui duas fitas, viu como ficou mais encorpado? Ó, pra ela ficar durinha, tá? Agora eu vou fazer essa ponta aqui, tá? Eu gosto de fazer assim porque segue o desenho do laço. Então, ó. E vou te dar aquele conselho se você não consegue fazer as pontas certinhas, tá? Deixar esses dois pedacinhos aqui. A chama na parte azul, tá? Olha lá. Agora você pega aqui, ó. Você coloca só para você tirar como base, tá vendo, ó? Tá ao contrário. Pera aí. Aqui, ó. Tá? Ok. Olha lá, você tirou como base, aí você vai. Olha lá. Ó. Então vambora. Ok, ó. Agora vamos selar. Isso aqui é para quem tem dificuldade, tá, gente? Ó, eu coloco outro pedacinho em cima e você vai para poder tudo aqui que soma é desse jeito que a gente faz, tá? E não esquente de aprender, não. E eu também não esquento de ensinar, também não esquento de aprender, porque é assim, tudo que é para aperfeiçoar. Para melhorar, faz parte, gente, tá? Todos nós temos muito que aprender e todos nós também temos muito que ensinar, tanto eu quanto vocês. Agora eu vou colocar o aplique, ó.
cola quente, um pedacinho de feltro, que já tá com o Tec Bond, tá? Eu tenho colocado meu aplique também com a cola tudo, mas eu tô sem hoje, tá? Eu fui produzir, acabei. Agora vou comprar segunda-feira. Então, por enquanto, vai assim mesmo, ó. Vamos lá? Agora eu vou nos detalhes, gente. Espera aí, coloca pra cá. Vamos puxar os detalhes, porque tem ainda a maçãzinha que eu quero colocar aqui. Tem os brilhinhos ali. Eu vou emperequetar ele todo, tá? E já volto para mostrar a vocês. Meninas, olha como ele ficou. Olha que lindo, gente. Maravilhoso, né? Então, tá aqui mais uma dica para vocês. Espero que vocês tenham gostado, que vocês façam muito. E Lili, qual a mensagem que você deixa pra gente hoje? Meninas, eu vou deixar algo que eu tenho me alimentado, uma palavra que tem me fortalecido, que eu tenho praticado, sabe? Falado para mim mesmo no meu coração. Aquilo que eu não tiver capacidade de fazer, Deus vai me capacitar. E aquilo que não tiver sobre a minha capacidade, Deus vai fazer. Deus, ou ele vai te capacitar, ou ele vai fazer por você aquilo que você não pode fazer. Então, o que eu preciso fazer? Descansar, acreditar, esperar, ter fé.